Olá, gente. Vamos voltar aqui para o nosso curso de modelagem 3D Hard Surface com o ZBrush e vamos continuar aqui de onde nós paramos. Já fizemos o blocking da armadura, o blocking da arma, e a região que fica ao redor do gatilho também já fizemos. Agora vamos continuar, no caso agora vamos fazer o gatilho efetivamente. Como é que tá? Inserir um objeto, caso para fazer o gatilho. Aí eu vou pegar aquele que eu fiz, foi da subtração, ser com base nele que eu vou fazer o gatilho. Começar a dar a forma aqui. Ajustar a simetria. Maior. Selecionar uma região e agora usar o offset. Isso mesmo, vai fazendo, desfaz um pouco, vai, vai, volta. O processo de escultura, ele é assim, que é o paradigma do ZBrush, justamente a escultura. No formato geral que eu quero. E agora temos essa questão aqui que ficou mais fundo. É que eu estou utilizando o Clay Duduck e o Smooth depois. Cliquei um Dynamesh e aí agora vou aplicar um Z Remesher para diminuir um pouco mais a estrutura. Não que essa seja a função básica dele, é mais um efeito. E aí, como está muito fino, quando eu adiciono massa de um lado, na verdade ele está puxando. Histórico que fica ali em cima, naqueles quadradinhos. Aí tá me perguntando se eu quero deletar. E aí, agora que eu notei que não tava mais fazendo atrás, não tava mais com aquele efeito atrás, aí sim eu vou comecei a adicionar. Aqui com Contouring Curve para cortar uma parte.
E agora vamos suavizar. Utilizar um Z-Remesher. Eu estou adicionando ali a contagem de polígonos base para ele, que é esse Target Polygons Count. Ele aplicou, deixou a minha malha dessa maneira. E aí agora eu vou começar a suavizar mais a forma. Polimento. Para ir ajustando o volume que eu não quero que fique tão visível ali. Agora eu mudei a forma de corte, mas ainda não tá ficando do jeito que eu quero. Apliquei o Zero Mesher nele de novo, suavizei. Aí ficou como eu estava esperando, e estou dando uma analisada. Aí habilitei a visualização de tudo e agora eu vou posicionar. Pouco. Ajustar mais um pouquinho para ficar com a curvatura que eu preciso pro gatinho. E é isso, gente. O gatilho foi finalizado. Só vou terminar de posicionar ele aqui mais um pouco. Utilizei esse modo de Ghost, onde ele fica transparente, posicionando. E aí na próxima aula nós vamos continuar a produção do nosso modelo 3D. Até a próxima, gente.